Muito bem, um minuto de silêncio aí pelo falecimento da dona Modesta. Dona Modesta, da cidade de Muricy dos Portelas, que é vó do Alan, jogador da equipe do Barro Vermelho. Muito bem, autoriza o árbitro. Rola a bola aqui na Arena Santana, comunidade Santana. Vamos conhecer dentro de poucos instantes o mais novo campeão. Trabalha a bola ali pelo meio, Rafael Gaga para a equipe do Barro Vermelho. Tentou ali o Ronaldão. Chega aí, que maravilha. Mais um Ronaldo nesse da melhor. Joga para ali, Rafael Gaga. Já viu ali para o jogador número 10. Ali chega Guilherme, não viu na marcação. Sai jogando ali a equipe do América Zanolete. Já virou para o lado de lá, tá lá o camiseta número 2. O Natan. Natan já joga ali para o Jair Farias. Farias para o Natan trabalhando lá pelo lado esquerdo. América Zanolete vai jogar. Jogador sábio, mas jogou curtindo, mas jogou forte na defesa. Bateu bola ali, a defesa do Alex Rosendo. É, gente, não se pega mole não, porque esse time aí do Barro Vermelho é rápido, né? É um time rápido, um time que dá trabalho. Então a equipe ali, a galera ali que faz a defesa ali do time ali do América, Zé do Leite, tem que estar atenta. A gente vê que tem saída de bola. Ambas as equipes têm saída de bola, viu, Genilson? São duas belas escalações, duas belas equipes. Zé Curicí dos Portelas, Messi Joaquim Pires, apresentados aí pelo América Zé do Leite e o Barro Vermelho. Vai Barro Vermelho, camiseta número 18, trabalhando lá pela esquerda. Rafael Gaga recebe a bola, joga a camiseta número 11, sabe? Sabe, tentou lá na frente, tentou dar o baixinho, mas ficou fácil ali pro goleiro João Vitor. Mas tentou ali o baixinho lá na frente ali da equipe do Barro Vermelho. Sabe que é inteligentíssimo aí, o jogador sábio, bastante inteligente, na caixa de bola, tentou encontrar o Pinson lá na frente, mas ficou fácil ali pro goleiro Fabinho. É, Jesus, como tem ali o Barro Vermelho, tem o craque Muricy, o sábio Muricy, tem o Elk também, número 10 ali. É os dois jogadores que vão prestar nesse meio campo ali. É os jogadores que vão armar as jogadas ali, pode sair, é facilidade ali dos pés dos craques ali, vão procurar sempre o ataque ali do ambas as equipes, Genilson. Olha, já bate o lateral, tentou pela frente, tentou pela frente, número 11, Jonathan, ficou ali pro goleiro Chaguinha. Chaguinha já sai jogando aqui com a camiseta, número 10, o Abrego. Trabalha a bola aqui pela esquerda, aqui pro Barro Vermelho. Rafael Gaga, pede ali pelo meio, sabe, o pede também no meio, só de gato, pede pela frente. Vai o Prego, desce pela marcação do Natan. Natan chega por baixo, o Prego se deu melhor, joga pra Sávio, número 11. Sávio, número 11, recebeu, joga pra Sávio. A gente já viu aqui que o Prego não é brinca não. Olha, não é brinca não, viu? Ele passou pelos dois marcadores ali, deixou no abraço e chutou. E a bola aí também me traiu aqui, rapaz. Eu achei que a bola tinha sido gol, mas não. Pegou na trave e no rebote, quase, quase. Se não fosse ali a zaga ter cortado a bola ali, o time do Barro Vermelho já tinha abrido o placar. Tá aí, Genilson, que jogo. Bem que o nosso amigo, parceiro Chico Fogo aqui, que sabe das coisas, falou: Fabi, vai ser um jogão, Fabi. Já mostra que vai ser um clássico, Genilson. Um samba de clássico, América Zé do Leite versus Barro Vermelho. E a chance de olha, Genilson, que jogo, viu? A chapa já começou a esquentar, né? Como você fala, né? A chapa começou a esquentar. O Barro Vermelho foi lá, quase conseguiu abrir o placar. E essa jogada agora do Elk, hein? O Elk mais o Jonathan já estão entrando.
entrosado. A gente vê que foi jogada ensaiada ali e quase dava certo. Quase, quase o América conseguia dar o troco ali, Genilson. Olha, tentou o Jonathan até lá na frente, mas ele é o Ronaldão dominando o peito, botou no chão, saiu jogado. Ronaldão, esse zagueiro joga demais, o zagueiro da Barra Vermelho. Yes.
se depender de torcida, o Barro Vermelho tem aqui, viu? Tem aqui pra empurrar seu time. E aquela coisa, né, Gil? As duas equipes tocando a bola, viu? Tocando a bola. E todos os espaços. A gente vê ali que tem espaço pra tocar a bola, então. É aquela última bola, aquele último passe que vai favorecer tanto a equipe do América Zé do Leite, quanto também a equipe do Barro Vermelho. A gente vê que são duas equipes fortes, então tem que triangular a bola, tem que passar, passar a bola. Se cansar muito, vai complicar, porque a área ali é um pouco pesada, né, Gil? Campo pesado, campo pesado, requer aí muito preparo físico aqui, o campo da localidade Santana. É aí na Santana. A passada pelo setor de direita, deixou ali para ver se marca, tem toda na frente, número 8, o Rafael Gaga. Fez o domínio, chega a marcar uma partida ali, apertando ali a marcação. Rafael Gaga vem ali novamente, pedindo do lado de cá para virar aqui o Ronaldão. Abriu os braços, pediu o Rafael Gaga, veio, recebeu aqui o Ronaldão. Dominou a bola, tentou sair jogando com o Flávio Rocha, o cabeça ali, o segundo, está passando por ele, o Flávio Olha o trio de ataque ali do time do Barro Vermelho. Não tem aquele jogador específico pra gente ver quem trabalha ali na jogada no ataque. São três jogadores fortes, tanto o Prego quanto o Sábio e também o Olho de Gato. Mandando trabalho ali pra defesa do América, gente. Ela chega no Lieva aqui hoje. É pra baixo, mas olha, pô! Olha, Genilson, eu já tinha quietado essa jogada agora há pouco. Três jogadores fortes que não podem dar facilidade. E que toque foi esse do craque Sábio, hein? É craque, Genilson. Ele bateu com o lado do pé e a bola beijou lá o cantinho direito do goleirão João Pedro, que não pode fazer nada. É paredão, mas o Sábio tirou bonitinho ali do João Vitor e saiu com o abraço. Tá aí, 1-0 Barro Vermelho no placar. Primeira etapa, né, Genilson? Golaço, golaço, golaço do Sábio Muricy. Camiseta número 11, craque de bola. Aos 11 minutos jogados no primeiro tempo. Barro Vermelho, o Sábio Muricy, camiseta número 11. América 0 Leite 0. Trabalha de América 0 Leite, valeu. Falando aqui com os coordenadores. Recuperando o Marcelo, o Marcelo já levou para cima do Zé Fabinho.
É, mas foi numa saída de bola dessa aí que o time do Barro Vermelho conseguiu roubar aquela bola no meio campo ali, no meio da quadra, e conseguiu fazer um lançamento e encontrar o Sávio. Então, o time do América tem que sair pro jogo, mas tem que sair atento nessas bolas aí, não perder muita facilidade ali no meio campo, porque a gente vê que o meio aqui do time do Barro Vermelho é um time forte, viu, Denilson? Você tem correria, Genilson. Correria, dois timaços. Barro Vermelho versus América, Zé do Leite, nesse grande clássico, nessa decisão. Aqui na comunidade Santana, Arena Santana. Você curte, Fábio Sati, mandar aqui um salve aqui pro grande Pirulito, viu? Cinegrafista aí do canal, Dax JP, canal Marcos Alves, também está fazendo a cobertura ao vivo nessa grande final. Arnaldo Gerson do canal, ao Dax JP, Marcos Alves, o melhor entrevistador esportivo do Brasil. Pirulito, que também é narrador esportivo e está aqui ao vivo com a gente, fazendo o programa em todas as imagens dessa grande final. Pra galera conferir ao vivo no YouTube, nos canais. Todo mundo com ele nas melhores demais. Só lembrando que o Marcos Alves daqui a pouquinho vai estar lá na Chapada mesmo, viu? E o Marcos joga, rapaz, que tá por aqui, vem assistir o jogo. Terminando aqui, ele já vai lá pra Chapada ver pra comandar o jogão lá. Um grande jogão, viu? Os Caça Cachaça versus a Liga, Genilson. É um jogaço na Chapada mesmo, daqui a pouco mais 7 da noite. E daqui a pouquinho no bar do Carlos Eugênio vai ter pra você 50 segundos de balde nos atores e manda a instrução. Olha a bola, Sávio lá, só pra mim, mas não conseguiu fazer aqui no emprego. Atenção, Sá jogando ali para Luiz, abriu aqui pra direita, tentou da zona que entrou no jogo, tentou da zona, mas foi forte demais, agora se perdeu nem na lateral, é apenas lateral e favor da equipe do Barro Vermelho. É a grande decisão aqui na Arena Santana, comunidade Santana, e é pra gente, mas sempre com essa e apoiando aqui o melhor do futebol nessa tarde, a vereadora eleita, Jocasta, grande apoiadora desse campeonato Fabio. Olha, bola pro Mato, que joguei de campeonato, acabou. Olha, Genilson, o que vai pegando de bola ali o goleirão Chaguinho, não é brinquedo não, viu? Teve aquela defesaça agora há poucos momentos atrás, que ele foi buscar a bola lá no ângulo, no seu canto direito, se jogou todinho na bola e defendeu. E agora, hein? Foi pra cima, jogou o corpo na bola, seja o que Deus quiser, e ele cortou a bola. Tá aí. 1 a 0. O homem tá por aqui, torcedor aí do América, Zé do Leite, Fabinho. É, dependendo de torcida, o América também tem, mas tem aquela coisa, viu? Tá precisando jogar, tá precisando trabalhar essa bola no meio ali da quadra, onde favorece a fortíssima equipe ali do Barro Vermelho, Genilson. Vamos lá, o Rony entrou no jogo, e fez falta no xerifão da equipe do Barro Vermelho, do Ronaldão aí. O craque Rony tá no jogo, Fabinho. Primeiro jogador ali do Rony, a arbitragem viu falta do Rony em cima aí do capitão da equipe do Barro Vermelho, Ronaldão, na camisa número 4. O Bismarck já tá ali com a bola, né, pra fazer a cobrança número 7. Bismarck, galera aí, goleiro, o Zanolete não gostou da marcação, não, mas o árbitro em cima do lance marcou na hora, Fabio. É, marcou na hora, porque ele veio ali o braço, o Rony, ele trabalha essas jogadas ali, sempre de costas. Ele é um pivô, ele vai trabalhar essas jogadas ali. Armação ali no ataque ali do time do América, Zé do Leite, mas tem que ter aquele jogador para receber o passe dele ali. Um jogador ali para receber, tanto o Jonathan quanto também o da Sonda, número 8 ali, viu, Janilson? Imagina o fenomenal, recebeu a bola, passou, mas não veio o segundo ali. Vem ali o prego. Uma bola ali, o prego. Não acompanhou a jogada do Martão. O prego já veio ali para essa televisão. Não importa agora, número 11. Já veio ali pelo setor esquerdo. Chega aí o que vai ser o fenomenal. Faz a defesa do Melo. Jogou o cima do próprio Sávio Munici. E vai metendo de meta. Já sai jogando ali o goleirão. Lá pro setor esquerdo. Baixo mesmo, número 6. Falta. Ali na linha que divide o campo. Falta agora ali no Bison, em cima de Jonathan, número 11, da equipe do América, Zé do Leite. Afastou mal, vai Jonathan pra cima do Ronaldão, limpou pra pele, ganhou, não bateu, pra fora, mas chegou ali, o América, Zé do Leite, fazendo de tudo aí, treinador Marcos, deixando a equipe aí, pra colocar os peças aí na equipe, e chegou lá o Jonathan, quase
Olha, quase, quase, né? Gente, isso é uma saída de bola ali, viu? Uma saída de bola ali, meia falsa ali, do zagueirão Ronaldo, que foi ali no gramado, não viu a bola. E ali o jogador recebeu o rebote, pegou no rebote ali, quase que aproveitava o Jonathan. Essas jogadas ali de drible, de dois dribles, não vai favorecer muito, não. Já estava aberto aqui pela ponta aqui, o craque ali, o número 9, e o Rony só esperando a jogada ali. É, foi naquela jogada ali que ele teve que se atirar pra bola, né, gente? Vai, vai, jogou a bola crescendo, porque se não fosse ali, bora, aquele crescimento dele na jogada, o Bolívar conseguia empatar o jogo. Mas tá aí, Barão Chaguinha, fazendo a diferença na primeira etapa aí a favor do time do Barro Vermelho, Genilson. Buscar mais a bola, porque tem que trabalhar essa bola, essa saída de bola,
Holland tem que se adiantar mais um pouquinho ali no, do ataque, Dinilson. O Holland falando aí, que vai tentar o Holland na frente da camiseta do Mori. Mas só fez a proteção ali, o zagueirão deixou ali pro goleiro do Chaguinha, que fez mais. Ele é esforçado, né? Até habilidade, né? Trabalha a bola de dentro, mano. Vida baixinho, fenomenal quando vem. Abriu pro Jonathan lá pela cena. Já chegou nesse momento pra entrar. Abraçado com a criança. Já foi jogado.
Vai,
defesa vai. Cabeçada ali do Richard, fez uma ponte ali, o goleirão João Vitor saiu bonito na ponta ali, o goleirão Fabinho. Olha, saiu bonito, sem dando rebote ali pro ataque ali do time do Barro Vermelho, que vai com tudo. Eu tô falando, vai aparecer espaço, vai aparecer contra-ataque, mas tem que aproveitar, porque o time do América, Zé do Leite, não tá morto não. Tá pelejando ali, chegando ali, adiantando as linhas, tá procurando essa bola que pode fazer a diferença. Agora não dando chance, momento algum de defesa, o goleirão Chaguinha. Tá aí, 1-1 no placar. E agora, Genilson, outro jogo na segunda etapa, Genilson. É, outro jogo na segunda etapa, ganha emoção, vira o Guilherme, bateu o Chaguinha. Força, uma bela defesa. Guilherme puxou pra perna do dentro, mas ali, o canto de dentro do Chaguinha. Passa a Rony grudado com a bola. Olha, vai romper o gado, já deixou pra sair, não existe. Xerifão Farias deu ali em cima do craque ali, o jogador Sávio Muricy, né? E o árbitro Chaguinha parou a jogada, foi pro atendimento ao jogador, viu, gente? O Sérgio parou a jogada ali, foi pro atendimento ao jogador ali, que ele achava que ele tinha sido ali um carrinho, né? Carrinho frontal, e não foi muito forte, mas o árbitro, o craque Sávio Muricy sentiu um pouquinho, o árbitro Chaguinha parou em cima do nosso, bola parada, saída de bola ali a favor do time, o América Zé do Leite, Genilson, jogador Bisu, fica aqui, caralho! Fica! O Bismarck saiu! Para sua bala da tonta! Thank you.
né? Tirou de cuca, legal, mas aquela bola, tem que aproveitar essa bola. Tem que jogar lá na pequena área, lá no furgoso. Lá entra o Ronaldo, o craque Rony, o número 9. Essa bola tem que sair um pouquinho levantada, mais um pouquinho altinha. O Elvis sabe disso aí. Perdeu uma jogada ali, uma chance ali que ia dar trabalho ali pra defesa ali. Mas é aquela coisa, o América adiantou o espaço ali, viu, Genilson? Vamos deixar ele fora pro gol, vai na direita, é o que pintou o cruzamento. Tá Areia pesada, não dá não. Não dá pra correr não, mas a areia dessa aí. Mas aí ele faz. Só jogador ligeiro, mas a areia não deixa não, mas... O que não passou foi a bola chutada ali pelo Richard. É como eu falei, no momento do gol do empate do América Zé do Leite, o time do Barro Vermelho não consegue aproveitar essa última bola, essa segunda bola. Tá chegando ali, tá chegando. Mas eles não conseguem. Olha aí, Genis. Olha o Richard. Olha o Richard. Olha o Richard. Olha lá o Marcão, pra cima da marcação do Richard. Olha o Richard. Mas o árbitro disse: é o desvio da defesa. É um escanteio. Apertando ali o time do Barro Vermelho. É, apertando, né? O Barro Vermelho tem saída, tá saindo pro jogo, tá tocando a bola. E o treinador tá lá, colocando mais uma vez o número 18 ali. É um olho de gato, é isso? Um olho de gato. O Adenilson que mandou um balaço ali que passa por cima da meta do goleirão João Vitor. Já entrou desse. Alvei! Uma sorte do arqueiro, a bola foi. Na equipe do Barro Vermelho. Ele entrou pra isso aí, da correria, porque tava precisando ali do jogador ali pra segurar essa bola, controlar as jogadas ali do Barro Vermelho. Tá tentando ali, tem espaço, tem campo ali pra jogar, mas é aquela coisa, o time do América tá jogando por essa bola. E é perigoso, viu, Geninho? Vou levar o prego aqui na ponta direita, chega ali o Natan, apertando na marcação, o prego deitou ali pra cima do Natan. Olha o pra lá pra cá, jogando pra cima, mas agora, Rony dominou, chega na marcação do Ronaldo. Puxou pra frente, direita do Ronaldo. Mais uma bola. Richard, número 5. Salve o número 5, pediu o toque. Richard, na sua marcação. João Vitor, que é amassado contra a criança. Já sai, já viu aqui pelo setor esquerdo. Aqui pelo setor esquerdo. É o que maravilha, baixinho. Fernando, dançou pra cima. Isso, número 5 manda pra fora. Ganha lateral. É o que baixinho, fenomenal. Dançou ali pra cima. Chegou pra dançar, mas sabe, chegou lá embaixo, fez o desarme, deu lateral, tentou sair jogando ali, Richard. A bola Olha, não deixou passar, mas o Richard poderia tentar o drible, né? É habilidoso, mas não, ele tentou surpreender ali um chute ali maroto, mas a bola não foi muito forte ali, deu rebote ali, e o time do Barro Vermelho querendo sair pro jogo, tocando a bola, e essa bola ali favorece o Barro Vermelho, que é a rapidez, a agilidade que tem ali o ataque, Genilson. Baixinho fenomenal, abriu lá pra direita, com o Xerifão, não conseguiu fazer a linha, o Xerifão, a bola foi nas costas dele, não conseguiu, com a bola dominada, já bateu na frente, aqui pro Barro Vermelho, bola de zona, 6 ali, o Gaga tá pertinho, tentou Sávio, Sávio no seu homem, gol daqui pro Barro Vermelho, não sou o seu primeiro tempo, joga ali com o Zé, e só tá brincando ali com o Zé, vai, olhando o goleirão, já ouviu? Que ficou ótimo de violência. Bola desviada, era o
pênalti, Fabio. É essa bola aí que desviando bem ali do caminho, dá trabalho. E teve ali o desviozinho matador ali, quase matava o paredão João Vitor, que só observou a bola saindo pela linha de fundo. Tá aí, Genilson. 1-1 no placar, Genilson. 1-1 no placar, não só para lá, desmaiou. Caiu, abraçado com a criança. De cabeça ali do ataque da equipe do Porto Vermelho. Já está chegando o Neomir, cansando o Betinho, que baixou o final. Agora é falta. Pior que eu nem arriscar dizer, porque os dois times são bons mesmo. O Rony, qualquer bola que chegar nele ali, ele vai dominar a bola e vai tirar a bola dele ali. Se não desarmar certinho na bola, vai ter que fazer a falta e as jogadas que o time do América tem que aproveitar aí, Genilson. O Rony, o Chaguinho colocou um, dois, três, quatro, cinco. Pra que esses quatro jogadores, ou o cara saiu. Tô botando a torcida. É, vaiou, mas olha se ele consegue aproveitar essa jogada ali. Ia dar trabalho ali pro goleirão Charguinho, viu? Essa bola aí, essa Maria. Bola, o time ali do Barbimento tem que estar atento. Não, olha, não pode fazer muita falta ali. Entra a intermediária ali no meio da quadra, que vai favorecer o time do América, jogando por essa bola aí, Genilson. A equipe do Barbimento faz muito barulho, viu? Muito barulho aí pro seu time, viu? A torcida presente aqui, Barro Vermelho aqui pertinho, né, aqui da Santana, e a torcida vem em peso por ti, o melhor do futebol. Oi, pegou na bunda, leva a torcida junto com ele, vai levar essa marcação, saiu jogando errado, não é o que faz o domínio, tentou sair jogando, mas errou também, a torcida não seja errada, a torcida pelo segundo, atenção, vai lá e ataca a bola. Isso, o Prego joga muita bola, né? ele sabe, ele prepara as jogadas, ele pega a bola, ele domina, se não o espaço não tem ali o jogador para receber o passe, ele vai tentar individual sozinho ali e tem que parar com falta. E parando com falta, matando contra-ataque, o Arthur vai amarelou ali o atacante ali, o pivôzão ali do América, Zé do Leite, o Rony. Tá aí, 1-1 no placar, segunda etapa, pegando fogo. Quem fizer esse segundo gol aí, meu amigo, vai sair com um abraço, viu, Genilson? O autorista do árbitro vai lá, Rafael Gago, craque da camisa, número 8, com a zaga, com pressão só, bola na área, tentando ali, para a defesa do goleiro João Vitor, que já saiu. Olha. Vai ser lixado, viu? Vai ser lixado, viu, Budi? É, a bola que apareceu no momento certo, voltando contra o ataque ali do time do Barro Vermelho, né? Tentando segurar a bola, mas o Arthur Chaguinha e o Ismar batendo falta ali. Tu marca um demais, juiz da porra! Aí, parando o ataque do Barro Vermelho, o xerifão cantou. Bora pro ataque, sobe ali, adianta as linhas. Tem que subir essa ali, última linha aqui, porque é a bola que o Barro Vermelho tá fazendo. Chega com adiantamento ali, tem que sair mais ali. Não, falta é 11. É 2 de 30. Agora vai dar 50, é. Falta 11. Chamando o time pro jogo, Genilson. Alô, você tá sabendo onde você agora que é 50, falta 11. Tem risco, né? É, tá certo. Falta 2 minutos agora. É, dificilmente o Sábio perdia. Agora,
Jogador bom cansa. Fica aí. Só que ela, como ela quicou ali um pouquinho na área fofa ali, saiu do domínio do Rafael Gaga, que bateu no seu braço ali, bola parada a favor do América. E querendo o jogo, América tem que sair pro jogo, tocar mais essa bola, que é pra chegar mais com facilidade ali no ataque ali e favorecer o seu ataque ali em cima da defesa do Barba Vermelho. Jogando tudo, sabe, fez um, não foi? Tirou, aí sim, hein? Mas o Wilson tinha acabado de falar a saída de bola e não pode vacilar com o craque do Vero 11 chamado Sávio Muricy. O que joga, hein? É brincadeira. E ele sabendo que o João Vitor é experiente, ele vai lá. Tira espaço, a bola que um pouquinho naquele montinho artilheiro que o campo é pouco, que merece pra ele. Agora, América Zero Leite vai ter que se expor agora, porque, meu amigo, é tudo ou nada, Gilson. Pisando só, deu de meio pra trás. Do meio pra trás. Amanhã é no Barro Vermelho, né? Final. É, final. É. Amanhã é a abertura. Aqui! Bota esse time pra sentar. Alco Black! Bate logo! Alco Black, rapaz! Ele joga bem, mas não sabe. Viu? Ele joga bem, mas não acerta atrás, não. Triangulação de passe, gente. Triangulação de passe, tentando o último momento da bola ali, tentando a última bola. E o América vai ter que se jogar pro jogo. Vai aparecer essas jogadas ali no ataque ali do Barro Vermelho. Vai controlar o jogo, vai segurar o jogo. Só que o América jogando por essa bola. Tem que ter, olha, tem que ter habilidade lá no ataque, mas olha o vivo aqui na sua defesa, porque essa última aí, esse último contra-ataque aí, essa última bola do Barro Vermelho pode matar o jogo, viu? Ei, vai devagar, onde, cara? Vai no chão! É porque ele faz assim, olha. Esse que ficou aqui, ó, as mãos no braço aqui.
Olha, não vai dando facilidade ali pro craque número 10, o Elk não, viu? Vai dois marcadores ali em cima do Elk e não tem, não passou a base ali naquele ladinho. Agora pouco ele tava com o nosso lado esquerdo, a bola não tava chegando muito dentro. Foi lá pro lado direito, só que o treinador Itamar, e a experiência ali, tanto do pessoal quanto o seu companheiro ali de marcação. Não, o Bismarck, não roubando chance, não aumenta a rua ali. O craque é o que, Genilson? Atrás de você. É isso, né? O jogador tem que estar atento a essa jogada ali, porque ela sempre atrás vai desviar um pouquinho ali no montinho da artilheira, como você falou. Arenões, tem areia ali em todo campo. Então, favorece sim, mas também trai ali o jogador. E é o que tentou dominar a bola ali, saiu do alcance um pouquinho dele. A bola sempre procurando o número 10. E é isso, né? Tem que ir pro jogo, porque é tudo ou nada pro América. Zé do Leite, Genilson. Pastor Biquinho, sabe, ligado. Olha,
chamando a atenção, tá? Eu tava comentando aqui a defesa do Chaguinho, que foi uma defesaça. Pode sair com abraço, pode comemorar, porque a defesa do fez foi digna de uma defesaça. O Marcão botou a bola para o Binquinho. É para jogar para fora, para o Marcão rodar, botou a bola para o Binquinho. Pode ser mortal, conseguindo fazer o terceiro gol, vai matar o jogo. Já desce o jogador da equipe da América. Vai correr. Sabe, não cansa não, viu, Diniz? O que joga número 11, joga lá. Só pro olho de gato balançar o barbante. Faz e me abraça e embora com o meu doente. E agora de peito jogou pro Rio, já ficou e voltou pra Rio. Ah, só que eu batia essa porra. E o Mano 4.